Olá, como estamos? Bem? Pois é, ontem nós não tivemos o nosso café. Realmente não deu para fazer o café, porque havia o cast para o armário para montar. E Gleison tinha que montar sozinho. Montar, ele monta rápido. Ele, ó. Super eficiente. Mas o armário era muito pesado. E ele não. Acho que ele não esperava que o armário ficasse tão pesado. E eu não posso levantar peso. Então ele tinha que levantar esse armário sozinho. Gente, demorou muito. A gente começou a montar às 9h30. Achou que 10h30, 11 horas, estava tudo ok. Nós já íamos começar a fazer o filme no banheiro. E deu 11h30, meio-dia e meia. Ele disse, Cláudia, melhor sem um café. Porque se a gente for tomar o café, não vai terminar o caixa. Eu digo, não, então continua o armário e depois, na próxima semana, a gente faz o café. Ficou muito bom. Amei muito. É, não foi no quarto de hóspedes que eu coloquei. Foi no corredor que vai. Foi no corredor que vai para o quarto de hóspedes, tá? Que também só tem armário agora lá. E provavelmente nós teremos que usar o quarto de hóspede logo. Não? Não é uma ameaça, mas se vocês puderem vir logo e quiserem ficar mais confortáveis, melhor vir logo, viu? Vamos começar. Hoje nós temos um vídeo de comprinhas. Não são muitas, porque a minha carteira estava vazia. Vazia. Nós não esperávamos encontrar essa loja que nós encontramos. Gente, vocês não têm noção do que é essa loja. É enorme. É enorme, é enorme. E uma amiga minha já havia falado, Cláudia, dá uma voltinha lá em Den Haag. Lá tem uma loja enorme para casa. Ah, por que Den Haag e não Rotterdam? Eu sou desesperada por Rotterdam, gente. Eu morei 5 anos em Den Haag, porque a casa de Gleuson fica em Den Haag. E a paixão de Gleuson é Den Haag. Não, tô mentindo. A paixão de Gleuson é Amsterdã. Ele morou em Amsterdã durante 10 anos. Eu que acho muito cheio de gente, sabe? Muito enlouquecedor aquilo ali. Então, Den Haag já é melhor do que Amsterdã. Eu acho que o fluxo de turismo é bem menor, entendeu? Tanto é que tinha um grupo de turista em Den Haag só, e Amsterdã são vários. Então, eu gosto de Den Haag, mas eu amo Rotterdam. Eu acho que Rotterdam, ela me abraça, sabe? Ela me aconchega. Eu acho que acho não, toda a minha história na Holanda foi em Rotterdam. Então, eu morei 5 anos antes de comprar o meu apartamento. Eu morei na casa de Gleuson. Mas, não era Rotterdam. Sorry, vocês que moram em Amsterdã e Den Haag, são maravilhosos, são lugares incríveis, sabe? Den Haag eu acho que é o melhor shopping que tem aqui na Holanda, sabe? Muito, muito bom. Você precisa de ter muito tempo para fazer compra em Den Haag, mas vamos ver as comprinhas. E sim. Vocês que estão assistindo o vídeo pela primeira vez, não esquece de se inscrever no canal. Se inscreve agora! Aí no vermelhinho tem inscreva-se. Inscreve lá.
Vocês vão amar fazer parte dessa família. Com certeza, vocês vão amar. É, eu tava querendo fazer um vídeo e no início do vídeo eu queria mandar beijinhos e eu queria que vocês colocassem o estado ou a cidade que vocês moram para eu anotar no papel e ler todas as cidades, sabe? Ontem escreveu para mim Valdeir Pereira de Manaus. Beijos para todo mundo de Manaus. E eu gostaria de saber da onde são as pessoas que me assistem, sabe? E seria tão legal eu escrever e mandar um beijo para cada cidade, para cada estado. Obrigada pelo carinho de vocês. Obrigada pela presença de vocês aqui nesse canal. Vocês que já estão inscritos, que já faz parte dessa família há muito tempo. Toda a minha gratidão, todo o meu amor, todo o meu carinho. Não esqueçam de indicar, compartilhar. O aniversário de Glaucio está chegando, hein? Dia 29 de maio. Vamos ver se a gente chega aos 1.500. Estamos caminhando bem, hein? Estamos caminhando legal. Então, vamos ver se a gente dá esse presente para ele, desses 1.500. Ele não fala outra coisa. Eu acho que é porque eu alcancei a meta que eu queria alcançar no meu. Sorry, eu não tô falando do meu marido. Mas eu acho que eu alcancei a meta. Acho não, nós alcançamos a meta no meu aniversário. E ele botou na cabeça que no aniversário dele tem que alcançar a meta também, porque ele é tão amado quanto eu. Eu digo, tá bom, então peça. E eu tô aqui pedindo, já que ele não pediu ontem, tô pedindo hoje. Vamos alcançar essa meta que ele está desejando alcançar, sabe? E eu acho tão bonitinho. Porque todo dia ele olha. Alguém se inscreveu? Alguém se inscreveu? Tá faltando quanto pra 1.500? Tá faltando. É ótimo. Vamos começar, gente, o vídeo. Porque senão eu vou passar o dia todo aqui conversando com vocês. Eu vou começar pela Axion. Que eu encontrei umas coisas lá bem. Eu tô olhando assim de lado, desculpa. É porque eu tô procurando as coisas da Axion. Eu encontrei umas coisas bem legais. Não tinha visto aqui em Roterdã ainda. Não sei por quê. Roterdã! Vamos acordar! Né? Vamos trazer as coisas pra cá também. Gente, Roterdã, por que você não tem uma escada daquela? Em Den Haag são todas. Roterdã não tem nenhuma. Ok, nós temos o Marketplace, que é o mais lindo da Europa. Mas não temos uma escada daquela. Isso não é bom? Vamos começar, senão eu vou começar a falar de novo. É, tem esses vasos, eu já conheço deles grandes. E os grandes são muito caros. Não parece aquelas garrafas de vinho? Não, não. Esqueci. Então, vinho. Mas não tem umas garrafas de vinho? Sim. Eu acho muito bonitinho. Aqui tem umas bem grandes para colocar flores. Eu sempre tive vontade. Eu não estou rindo. Eu sempre tive vontade de comprar, mas eu sempre nunca tive tempo suficiente para comprar, sabe? Então eu encontrei dessa azul. Ela estava custando R$ 1,98. Não, tô mentindo. Ela estava custando 99 centavos e eu comprei duas dessa. E comprei duas dessa cor. Que Gleison fala que é rosa. Não sei, às vezes eu acho, digo, é rosa. Às vezes eu olho e digo, é âmbar. Eu acho que tá mais pra rosa do que pra âmbar. Amei, sabe? Amei. Depois eu pensei assim, ah, eu deveria ter comprado mais. Porque 99 centavos, tá bem aqui em cima. Tava bem barato, né? Mas não comprei. Comprei uma hortênsia azul. Não botei aqui em cima porque vocês já sabem. O valor dela tá R$ 1,99. Comprei isso daqui que fazia muito tempo que eu tinha vontade de comprar, mas só encontrava transparente. Eu tenho transparente. Eu queria azul. Gente, também só tinha essa.
Só havia essa azul, sabe? Vou sair procurando novamente. Acho que vai fazer uns 2 a 3 anos que eu procuro por essas pedras azuis. E achei que talvez no Natal eu encontrasse com mais facilidade. Achei não. Comprei, tava 99 centavos, barato. Comprei essas velas que eu achei bem barata. 1,99 cada. Mas depois eu não sei se eu vou gostar desse negócio. Eu achei que é um negócio meio esquisito aqui, entendeu? Mas o mud... Nossa, como é que abre isso? Ou não abre? Não, não abre. Abre. Eu achei que é meio esquisito, sabe? Mas vamos ver. Gente, não abre. Abre. Não abre. Abre. Só um minutinho que eu vou abrir. Só um minutinho. 10 anos depois, consegui tirar da embalagem. Mas olha, ela não é esquisitinha aqui? Eu não sei. Eu ainda não coloquei a pilha. Eu não sei se ela fica balançando. Mas eu queria muito uma vela rosa, sabe? Eu comprei 4 dela. Vamos acreditar, né? Vamos acreditar que é legal. Na Action, eu comprei só isso. Deixa eu conferir, mas foi. Foi, comprei só isso. Deu um total de R$14,99. Que eu não sei onde é que tá o R$14,99. Tá aqui. Deu um total de R$14,99. Então, eu me animei. Eu digo, ó, comprei algumas coisinhas. Ainda sobrou dinheiro para eu comprar mais algumas coisinhas. E fui à Teca Max. Teca Max de lá. Eu mostrei para vocês, né? Tinha muito serviço, sabe? Muita coisa. Que eu digo, ai, antes de ir embora, eu vou passar aqui, vou pegar e tal. Acabou, passei mais não. Quer passar na Teca Max? Eu digo, com 99 centavos eu vou comprar o quê? Nada. Não, não quero. Não quero passar. Eu quero ir pra casa. Então, na ida, nós entramos na Teca Max. E eu deixei lá um monte de coisa que eu quero lá receber. Receber. Comprar, gente. Que receber? Quem é que vai me dar? Vou mostrar. Olha. Que lindo. Olha os detalhes. Amei essas pedrinhas. Ela custou R$ 5,99 cada taça. Eu comprei 6 taças dessa. Amei de paixão. Amei. Mas pense na hora que eu vi, eu digo, vamos lá para casa. Você vai ser muito bem recebido. Temos até casa nova para você ficar. Né? Já vai ocupar um quarto novo e tal. Comprei essa peça que eu achei linda. Essa peça custou muito barato. Custou R$ 5,99. Ela era R$ 17,95 e tava por R$ 5,99. Eu tenho porta-sals, porta-molho, mas nenhum deles tem um pezinho. E esse eu achei muito bonito, porque além de combinar com tudo, porque é transparente, né? Nossa, eu achei super elegante.
Muito, muito elegante. Da Leonardo, né? Leonardo é super. Comprei também esses bolzinhos da Pip Studio, que eu amei. Glaucio perguntou: é da mesma? Não tô rindo. É da mesma coleção que você comprou? Não era verde? Eu digo: não. É uma outra coleção que eu quero fazer. Olha que linda. Gente, desculpa. Tem como deixar lá? Não, não tem. Pode servir geleia, manteiga, molhos, sabe? Muito bonitinha. Olha, olha os detalhes, gente. E olha o preço, R$ 4,99, de R$ 9,95 por R$ 4,99. Super, hiper, incrivelmente barato, né? Muito barato. Não, pensei em deixar. Não, eu vou deixar. Não, não posso. Me socei, sabe? Minha carteira vai dar para pagar, vai dar para pagar, vai dar para pagar. Deu para pagar, trouxe para casa. Comprei também seis pratinhos desse, que eu amo Miss Etoile, vocês sabem disso, minha paixão. E ela tava por 13,75 por R$ 5,99. Menos da metade do preço. Não tá lindo? Achei lindo. Comprei também por R$ 8,99 os chicrões da Miss Etoile. Aqui, olhos fechados. Aqui, olhos abertos. E eu acho que vocês lembram que eu tenho o pratinho de coração verde e rosa. Olha. Não fica bonitinho. Só tive que comprar mais pratinhos. Eles estavam de R$ 11,75 por R$ 5,99. Comprei mais alguns. Se bem que eu acho, se esse aqui fosse verde e rosa, ia ficar melhor nesse. Olha. Né? Não deveria ser verde e rosa? Deveria. É, não, não é. Então não adianta chorar, né? Eu acho que. Mas fica bonitinho. Não fica lindo, oh meu Deus, coisa mais linda do mundo. Mas fica bonito. Ó, tem o branco, tem o verde. Era pra ser verde e rosa? Era, mas não é. Então fica bonito assim mesmo. Lindo, lindo, lindo. Fui em outra loja que eu já procurei saber o nome da loja e eu não sei o nome da loja. Perdão, eu acho que junto com as bolsas o papel foi embora. Mas eu comprei por. Ai, tá aqui a nota. Tá aqui a nota. Rasguei a nota. Limon, ou é Simon? Não, Simon Liefeld. Simon Liefeld. Aqui tá o nome mais certinho. Aqui tá o endereço. Havia umas coisas bem baratinhas lá e comprei. E eu não sei o que foi que eu comprei. Ah, já sei. Eles não botam preço individual. Coisa estranha isso, né? Mas eu sei o preço. Esses copos, eles saíram por R$ 3,22.
É esse, vou botar o dedo em cima. 3,22. Tá focando? Qual o preço dessa taça? Que eu achei muito barata. É cristal? Não, não é cristal, né? 3,22 também. Nem na Teca Max você compraria cristal por 3,22. Mas esse detalhe aqui, eu achei muito lindo, olha. Gostei muito, é vidro. E comprei também, comprei 6 taças dessa. Comprei giz. Meu dinheiro deu para pagar. Porque eu tenho umas plaquinhas e tem uma bandeja que eu até já mostrei para vocês que você pode escrever o menu, botar lá e desejar boa sorte, Feliz Natal, alguma coisa assim. E não tenho giz. E agora eu comprei o giz, estava 30 centavos a caixa, eu comprei. Essas foram as comprinhas na Simon, foram só 2 coisas. Agora, ouviram o som do tambor? Não? Não, não, não! Ainda tem um produto da Teca Max. Tira os tambores. Depois eles voltam. Comprei esse suplás que eu amei. R$ 6,99. Depois, muito tempo depois, eu vim entender que eu já tenho azuis. Mas fica 5. Ó, falta só um para meia dúzia. Então, ainda posso comprar mais um conjunto de suplá azul, né? Porque 5 não são iguais. São azuis diferentes, são modelos diferentes. Não é? Ó que lindo. Achei muito barato, gente. Muito barato. Nossa, pesado. Volta os tambores. Vou começar por essa peça. Essa peça, Gleison foi fazer aquele frango. Lembra que ele fez? Eu não sei o que é que ele fez com esse pau. Ele conseguiu quebrar o pau dessa colher. Eu já havia tentado comprar em vários lugares, mas só tem com o pau menor. Eu gosto com pau grande, sabe? Não gosto com pauzinho pequeno, não. E lá havia, mas só havia vermelha. Não sei se ela saiu de linha com esse tamanho, porque eu comprei uma azul na última vez que eu fui na Le Creuset, lá em Rosendal, mas o é pequeno. Gosto não. Aí eu vou ver se eu tiro a colher de lá e boto aqui, né? É, vamos ver se funciona. Ela saiu por 24 euros. Foi barata? Não, não foi barata. Porque as outras colheres eu paguei 13 euros por cada uma. Numa promoção que teve na Le Creuset. Foi até no site da Le Creuset que teve essa promoção e eu paguei 13 euros. E essa tava 24, mas eu fiquei com medo de não comprar. Porque, como que eu vou dizer para vocês? Vai que saiu de linha, entendeu? Eu ia ficar sem a colher. Eu queria comprar mais 3. Essa daqui vocês já conhecem. Que eu tenho, nunca usei porque ela já mantona, né? Ela é de 2,1 litros, tá? Mas eu gosto desse formato, tanto é que eu nunca tirei nenhum saco bolha daqui. Gosto desse formato, comprei. Tava muito barata quando eu comprei. Você tem? Não, tava quase do preço dessa que eu comprei agora, quase, mas não tava.
Quando foi ontem, eu não sabia que havia na Le Creuset essa daqui, que ela é pitototinha. Essa é de 2,1 litros e essa é de 1,1 litro. Aljiguá, eu vou levar, porque eu tenho o bule e o coador do café vermelho, e eu vou fazer o café tudo vermelho. E assim eu comprei. Já tá no saco. Amanhã eu vou usar. Na mesa posta, eu vou usar. Amanhã vai ser uma mesa posta Le Creuset. Mas eu vou fazer uma mesa posta Le Creuset vermelha. Bem vermelhão. E comprei também esses pratos da Miss Etoile, da Bordalo Pinheiro. Olha que lindo. Esses são aqueles menores que pode servir sobremesa, pratinho de entrada. E ele tava por R$ 15,95. Comprei 6 pratos desse, achei lindo. Eu não sei o que é isso. Alguém souber, fala para mim, por favor. Tá? Então eu comprei 6 desse e comprei. Nossa, esse eu fiquei apaixonada. Esse também eu fiquei apaixonada. Fiquei apaixonada por você. Amo de paixão, tá? Não se estresse. Comprei esse daqui. Olha essa cor, gente. Esse tava. Ele tem 28 centímetros. Ele tava de R$ 18,95. E eu comprei 6. Na loja. Nossa, a loja é muito chique, cara. Vocês precisam ir lá. É muito chique a loja. Tinha um estilista. E eu, na minha cabeça, ia ficar muito bonito isso daqui se fosse o prato de entrada e o prato principal da mesma cor. Aí, como havia várias cores lá, fiquei em dúvida entre verde. Ele disse: não. O bonito da mesa vai ficar com o contraste das duas cores. Aí eu disse: o senhor tá falando sério ou o senhor tá brincando comigo? Não é de brincar, né, gente? Não, deixa. Não brinca, não. É sério. Ele disse: não, estou falando sério. Vai ficar muito elegante a sua mesa com contraste. Vai ficar uma mesa aberta, alegre. Eu disse: você sabe que esse homem tem razão? Eu comprei assim, comprei 6 de uma, 6 de outra. Era essa que você queria comprar? Não, eu queria comprar aquela verde, sabe? 41 euros, uma. Dinheiro não deu. Deixa eu levar essa mesmo. Mas essas são muito bonitas. São lindas. Vocês são. Nossa! Os pratos mais lindos que tinham lá. Então, essas foram as minhas comprinhas. Eu espero que vocês tenham amado, porque eu amei. Não foram muitas. Ah, eu nem falei o preço. Ando coisa, só um minutinho. Essa, como é que chama? Chaleira. Ela tava de 99 por 69. De 99 por 69. Por sinal, deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu não sei se ainda vai dar tempo eu falar, mas eu só vi ontem. Então eu vou falar hoje. Houve um bazar da Le Creuset aí no Brasil, tá?
Eu quero dizer que os preços estavam excelentes. Por sinal, essa chaleira estava um pouquinho, acho que R$ 10, mais barata aí do que aqui, tá? Então, as outras peças estavam preços equivalentes daqui, tá? O preço estava muito bom naquele bazar. Quem puder ir e comprar, compre, porque tá valendo muito a pena, tá? Eu fui assistir, que eu digo, ai, deve ser nada de desconto. Não. Muito bom mesmo, tá? Parabéns. Essas foram nossas comprinhas. Mais uma vez, repito, espero que vocês tenham gostado, porque eu amei todas. Amei principalmente essa chaleira. Porque o peso dessa daqui é fora do comum, sabe? E essa daqui tem um peso normal, tá? Isso aqui tem um peso para uma pessoa como eu pegar. Aquela ali é de 30 anos para baixo, eu acho. Tô brincando. Eu pego, mas ela é bem pesada. E quando coloca água, meu Deus do céu. Eu digo, não. Não. Pra quem faz exercício, assim, bom, pra mim, não. Eu só levanto, às vezes, caneta, às vezes, o laptop. Luciana, não. Gente, muitíssimo obrigada por tudo. Que Deus abençoe a vida de vocês. Com tudo, tudo, tudo que acho melhor. Amo vocês muito, vocês não têm ideia do quanto. Que Deus abençoe vocês em nome de Jesus. Amém. Gratidão a todos por tudo. Beijos enormes. Não esqueçam todo. Porque teve uma amiga nossa do canal que falou que o YouTube não tá enviando para ela notificações de novos vídeos. Então não esqueçam, todos os dias 19 horas, horário do Brasil, há vídeo. No dia 28 de maio, live. Tá bom? Vamos cantar parabéns para Gleuza. Lindo, né, meu marido? Um sonho, não ganhou nada pra fazer o trabalho que ele fez. Ele é incrível, gente. Ele é incrível. Eu vou contar só uma coisa. Nossa, o vídeo já tá tão longo. Você sabe quando eu ia fazer prova, na época que eu tava fazendo faculdade, às vezes eu achava assim, eu digo, nossa, eu tenho um pai. Sabe? Ele é pai, marido, anjo, tudo. Ele ia comigo, porque ele passava a semana toda estudando comigo. Sabe? Quando eu falava alguma palavra, ou com sotaque ou errado, ele corrigia. Então ele estudava comigo. Quando eu ia fazer a prova, ele ia comigo, ficava esperando na cadeira. Ele ficava orando, tão lindo. Quando eu saí, ele tava, como foi? Eu digo, ah, eu acho que foi bom. Ele foi excelente. Então ele sempre me apoiou em tudo, sabe? Deus sabia que eu precisava de alguém que derramasse muito amor na minha vida. E ele veio para me dar, para derramar esse amor sobre mim. Ele é uma bênção na minha vida. Eu tinha que dizer isso a vocês, tá? Beijos enormes, tchau. Deixa eu desligar porque eu já tô chorando. Tchau.